Olá galera, mais uma peça importantíssima do computador gamer que eu estou montando. Essa aqui é a placa de vídeo da fabricante Sapphire. Deixa eu tirar aqui da lâmpada. Ela é a DualX R9 280X da AMD. Vou mostrar para vocês aqui todos os detalhes da caixinha, muito bonita, grande. Aqui um robozinho legal aí. Nada contra as placas da Nvidia, mas já já vou dizer por que eu optei por esse modelo. Essa daqui é o modelo que já vem com um cartãozinho que dá direito ao código do Battlefield 4. É overclock edition, 3 GB de DDR5, DualX, né, que faz referência aos dois coolers que a placa-mãe, que a placa de vídeo tem. HDMI, se é da HDMI já é 1.4. Aqui a parte lateral, a parte de serial aqui todas as especificações. Vou tentar dar uma focada aqui, mas tá difícil. Vamos lá, ó. Classify. Sistemas operacionais suportados, Windows 8, 8.1, 7 Vista. Conectores. Aqui a parte de trás, né, com o descritivo das tecnologias. Vou tentar dar uma focada aqui bem legal. Fire. X. Se quiserem ler direitinho depois, vocês dão uma pausa aí que vai ficar legal. Aqui mais tecnologias. MDA Infinity, que permite 6 monitores sejam ligados simultaneamente. Agora aqui, galera, eu vou mostrar para vocês o porquê que eu escolhi essa placa. Esse modelo série R9 da AMD, por enquanto, são os únicos com suporte a DirectX 11.2, que é a experiência de game da próxima geração. Nenhuma placa da Nvidia, nem a Titan, nem a 780 possui essa tecnologia. Aí tem o suporte ao Crossfire. Aqui mais outros detalhes, vou mostrar para vocês agora a parte, o conteúdo da embalagem. Tá aí pessoal, todo o conteúdo da embalagem. Vou mostrar aqui que ela vem envelopada com uma caixa toda acolchoada, bonitinha. Aqui um guiazinho lá da Sapphire. Isso aqui é aviso de conexão de alimentação, vou deixar de lado. Essa é a placa, mas antes de analisar a placa, vamos aos outros itens. Selezinho de drive, né, com um adesivo aqui metálico da fabricante. Aqui o um manualzinho de instruções, né, tudo aquilo básico que toda placa de vídeo tem. Cabos. Vem com dois adaptadores aqui de alimentação, né, de 6 pinos e de 8 pinos. Claro que suponho que quem irá comprar uma placa de vídeo dessas tem uma fonte já com todo esse tipo de alimentação. Aqui o encartezinho da Sapphire, né? Aquelas propagandazinhas de fabricante. O cupom que dá direito ao download do Battlefield 4. E o cabinho Crossfire. Para ligar aí mais uma placa para trabalhar junto com essa. A placa. A placa é grande, é pesada. A gente vê aqui detalhe em cobre. Eu ainda não desvirginei ela, tá no plástico ainda. Tá aqui o porquê da característica do AUX. Dois coolers grandes. Não sei se vai dar para vocês verem, mas dissipadores que pegam toda a superfície da placa. Vou tentar aqui dar um foco legal. Que foto legal, hein? Todos os detalhes de situação. Na parte traseira, a gente tem aí dois DVIs, saída HDMI, DisplayPort e um espaço para refrigeração. Vamos ver se a gente consegue dar um foco.
escuro, não vai dar pra pegar. Eu ainda não testei ela, ainda falta chegar a placa mãe que eu escolhi da Gigabyte, ainda falta chegar a fonte e alguns outros acessórios. Mas conforme eu for recebendo, tá aí a fila de capacitores, conforme eu for recebendo, eu vou fazendo um unboxing de todas as peças. E eu vou divulgar essa experiência no site www.aprendereletronica, que é um site muito legal para entusiastas aí, hobbyistas em eletrônica, em informática, em automação, em jogos também. E aí, com os detalhes da parte de trás, como a tecnologia evoluiu, né, cara? Olha só. São muitos transistores, muitos capacitores, muita eletrônica embarcada. Uma placa dessa. Essa placa custou R$ 1.300. Eu comprei ela na loja Kabum, uma das lojas que eu mais confio. Sei fazer propaganda, mas 80% aí de todos os hardwares eu comprei lá. Todos os hardwares que eu já comprei na minha vida, né? Comprei lá porque é uma loja que muitas vezes eu compro agora e daqui a um ou dois dias ela já está chegando aqui em casa. Isso aí, galera. Obrigado, boa tarde.